Olá, vou mostrar para vocês um pouco sobre os dragão barbado. Meu nome é Exótico Lima e você pode me encontrar no Facebook. Hoje eu vou mostrar para vocês dois dragão barbado. Então, para tratar deles é simples. É água com um reptovite. Colocando na água, um dia sim, um dia não. Aqui. Pingar na água. Hoje não estou colocando porque ontem estava. Coloquei hoje cenoura. Vê se dá pra ver ali. Cenoura e tenebro. Tenebro. E tem grilo também, tem uns grilos soltos que eu deixo no terrário solto pra eles ficar caçando aqui, ó. Aqui tem uns grilos, ó. Deixa eu mostrar pra você. Estão escondidos aqui no momento. Mas eu solto os grilos pra eles ficar caçando. Aqui eu tenho um macho e uma fêmea. Deixa eu mostrar pra vocês melhor. Essa daqui é a fêmea. Pode reparar a barriga dela, ela está com ovos. Olha a barriga dela. Ela tá meio suja porque ela fica na terra ali se sujando. Viu? Mas olha a barriga dela como é que tá. Essa aqui é uma fêmea. Vou mostrar pra você aqui, ó. Deixa eu colocar aqui pra mostrar melhor. Ela não vai correr. Ó, tá vendo? Essa aqui é a fêmea. A sexagem, ó. Tá vendo aqui embaixo? Bem aqui, ó. Olha, bem aqui dá pra perceber que é fêmea. Viu? Vou deixar ela aqui. Olha ela aqui. Deixa eu pegar o outro pra mostrar pra vocês. Aqui o outro. Deixa eu ver, aqui é macho. Vou mostrar as diferenças pra vocês. Esse aqui é o macho. Ó, colocar do lado do outro. Olha aqui. A diferença vai ser o tamanho de cabeça. Tá vendo a cabeça do macho? Ó, ele é uma cabeça maior. E da fêmea é uma cabeça menor. Já começa assim as diferenças pela cabeça. A sexagem aqui atrás, ó. O macho. Tá vendo aqui, ó? Não sei se dá pra vocês ver. Tem dois negocinhos. Isso é típico de macho. Ó. Se bater a luz meio de lá, deixa eu ver se dá pra ver aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Aqui e aqui. Isso é típico de macho. Fêmea. Tá vendo? Não tem. É só tem um negocinho aqui, ó. Aqui. De fêmea. Você mede também, ó. Então você pode colocar e medir a cabeça. Olha aqui, ó. Olha a cabeça, um tocando do lado do outro, ó. Olha a cabeça. O tamanho da cabeça de um do outro. Vamos colocar pra frente. Tá vendo? É diferente o tamanho da cabeça também. Ela é uma fêmea, ela tá com uns ovos já. O tamanho da barriga dela. Ele é o macho. Vou colocar eles dois lá. No terrário. Aí, ó. Eles são sujos porque eles ficam na terra aqui. Se esfregando na terra. Então eles estão meio sujinhos. A fêmea é bem mais mansa, ó, submissa. Vou deixar ela vai ficar o tempo que for ali parada, não vai mexer nada. Ele já, se eu deixar aqui, provavelmente já iria sair coçando as coisas. Ela já é bem mais calma, tá? Ela já é bem mais calma na parte de deixar no local. Vou colocar ela aqui dentro. Você vai ver o movimento típico deles, do macho e da fêmea. Não sei se ele vai fazer. Mas ele mexe com a cabeça, vai pra cima e pra baixo, o macho. Ele faz um movimento assim, ó, como se fosse a cabeça dele. Eu coloquei os dois ali, ó. Ela já tá submissa, tá vendo a cabeça dela baixada? Ela já tá submissa a ele. Olha, ele faz um movimento assim com a cabeça, ó. Ele ia fazer. Ó, fica vendo ele fazer o movimento, ó. Vamos ver se ele vai fazer. Ó, ela tá submissa já, como ela tá, ó. Tá vendo? Que ela baixa a cabeça. Olha lá. Isso é um movimento submisso. Ele iria fazer assim com a cabeça, ó. Ele iria fazer assim, um toque aqui com a cabeça. E ela iria pegar a pata dela e erguer a pata e abaixar. Erguer a pata e abaixar para mostrar que tá submisso a ele. Hoje ela tá calma, ó. Mexi nela, ela tá calminha. Ela tá com ovos dentro da barriga já. E ele tá ali. Eles comem grilo. Vou mostrar pra vocês aqui. Essa aqui é a caixa de grilo. Dois, três, respirador. Tá vendo? Uma tampa pra você manusear os grilos sem eles pular. Ó. Certo? Mas pode abrir aqui também, ó. Deixa eu abrir pra mostrar pra vocês. E o grilo não é igual o grilo ali. Ó. São todos calmos, ó. Tá vendo? Não pulam, não faz movimento brusco.
pra fugir. Tem a água ali, ó, o negocinho de água do passarinho, que é o jeito mais fácil que eu achei de colocar água. O jeito mais fácil de colocar água foi assim que eu achei, porque eles se afogavam no potinho, então esse aqui tá dando certo. Negocinho de passarinho, certo? Ali tem, ó, tem serragem com ração, aqui farelo de comida de pintinho. Eu coloquei agora aqui uma fruta que sobra do terrário dos... Errado da cagoura aqui, ó. O que sobra aqui, eu taco aqui, certo? Ó, eu taco aqui, ó. Taquei cenoura, tudo comendo já. Tem bastante aqui embaixo, ó. Se vocês forem ver, ó, tem muito aqui embaixo. Olha, tem bastante. Tem uns novos já trocando de pele e tudo. Que fica os grilos. Fechar aqui. Eles comem também. Fica no pé dele, vamos ver se ele vai pegar. Olha o movimento da cabeça que eu tava falando. Olha lá. Tá vendo? Você viu o movimento que ele fez? Esse é o movimento que ele faz com a cabeça. E ela aqui, ó, submissa aqui embaixo, ó. Olha. Tá submissa. Tá vendo? O movimento que ele fez com a cabeça. Não, mas ele tá com fome. Ó. Deixa eu comer um ali. Depois eles vão comendo. Conforme vai dando, fugiu um aqui, ó. Vou pegar ele. Aqui é fêmea. Vocês estão vendo ela meio cheiona, assim, desse jeito, assim, ó. Olha como ela tá, ó, tá vendo? É porque ela tá com ovos na barriga, então ela fica meio assim, ó, movimento lento, tá vendo? Mas ela come, ela caça, tudo mais, então ela fica, sabe? Um jeitão mais diferente. Ó, vou jogar um aqui na frente dela. Vamos ver onde caiu. Ventilação. Aqui também tem umas tenebra, ó. Eu tenho na estufa lá que eu coloco pra nascer mais rápido. Aqui eu tenho, ó, besouro, ó, quanto besouro, ó. E tenebra. Tá vendo? Aqui, ó, aqui, ó. Eu não uso besouro, uso só a larva pra dar pra eles, que é mais vitamina, ó. Tem uma larva. Vou pegar um potinho aqui, vou encher, ó. O potinho deles. Dá licença aí, cara. Deixa eu pegar o potinho. Aqui, ó, deixa eu pegar umas armas. Olha, colocar ali. Aqui, deixa eu mais uma. Deixa eu pegar o tenebra aqui, ó. Fraca, já tá potinho com a tenebra. O que eu faço sempre? Eu pego aqui, ó. Eu fiz pó de ovo. Eu faço, eu torro o ovo. Eu torro o ovo no forno, lavo, torro. Eles precisam muito de cálcio, esses bichos. Então eu coloco aqui, ó. Tem uma tenebra aqui. Eu põe em cima do tenebra, ó. Ó. Só que eles vão comer o tenebra, eles ficam comendo cálcio também. É uma fonte rica de deixar cálcio pra eles, porque eles precisam muito de cálcio, viu? Olha lá, aí fica no tenebro ali, ó. Deixa eu ver se dá pra te mostrar, dar um zoom, ó. Tá vendo? Fica no tenebro. Aí quando eles forem comer, eles comem o cálcio também. Eles precisam muito de cálcio, viu? Vamos ver, esse daqui. Tem as lâmpadas, ó. Tem uma lâmpada acesa, uma de lua, outra ali. Tem uma aqui, ó.
Ó, primeiro o VAVB, tem as lâmpadas, tem os timers, tudo aqui, ó, com os horários certinho. Tá vendo? Então precisa de bastante equipamento também para ter ele, galera. Então a lâmpada tomando sol o ará. Se esquentando. A fêmea tá meio cheiona com a barriga por causa dos ovos. Então ela tá assim. Negócio de cálcio. Come bastante cálcio. Aí tem o tenebro aqui, né? Eu tenho o grilo. Depois eu tenho outra coisa que eu dou pra eles também. O pessoal pergunta sobre tampa de terrário, ó. Só uma grade em cima, tá vendo? Colocada. Suporte ali a lâmpada. Você arruma tudo, daqui a pouco eles avançam. Aqui também temos, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Que é o alimento deles, ó. Eu cria. Esse aqui é alimento deles também, que eles comem, ó. Filhotinho, tudo aqui, ó. Tirar aqui, pai, a mãe, o filhotinho, tudo aqui, ó. Dá um zoom. É. Aqui é alimento deles também. Tem água pra beber? Comida, deixa eu fechar aqui, jardim fechado, deixa certinho pra eles, tem ração lá, dou pra eles, fechar aqui.